Controle no Saturnão aqui, ó. Vai, chat. 650 por 400. Nossa. Controle do Play 5, esse é branquinho. 380, nada, 300. Controle 8-bit do. Esse aqui é pro Neo Geo Mini. Escreva, meu Neo Geo Mini. Controle Neo Geo Mini. De 320 por 250. Transfer Pack. De 150 por 100 reais. Só tem três. Aquele controle piratinha pro Wii U. De 150, 50 reais. DS Lite Rosa. De 550, 400. 3DS azulzinho na caixa, lindão. Não, Gimenez, não conseguiu. De 850 por 700. Adaptador 8-bit do para Nintendo 64. De 220, 200. Esse eu não vou dar desconto, não. Vai 200 pau também, senão... Aí quer me fuder também. Me beija antes. Nunca vem, beleza? Esse aqui é para você que tem PC Engine branquinho, que não tem áudio e vídeo. Você só vai encaixar atrás dele e vai ter a saída de áudio e vídeo, beleza? É um adaptador para PC Engine. R$240. Pack piratinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6 jogos. 6 jogos de Pokémon pirata. De 400 por 300. Duas peças de Everdrive simples de Super Nintendo. De 300 por 250 cada. Ô, mano, ô. Aí, Masterline. Sai que é sua, Masterline. Everdrive de Master System. De 300. 180 reais. Aí, eu vou perder 10 reais em cada, porque eu pago 190. Master. Everdrive de 64. De 450, 400. Everdrive DSP. De 450, 400. Everdrive top do Super Nintendo. O mais poderoso. De 800 por 750. Everdrive de PC Engine. De 300 por 200. Ó, tem bem pouco console, beleza? Tem bem pouco console. Beleza? Então vamos lá. Play 2 desbloqueado. 450. Pior que é o único que eu não vou dar desconto a esse Play 2, porque assim, nunca tem. Play 3. 120 GB. De 750 por 650. Ó, esse Play 3 vermelho. Bonito. O preço de etiqueta dele é 950. Não tem o controle vermelho, mas tem God of War 1, 2, 3 e o Ascension. Beleza? Preço de etiqueta dele é 950. Tem que pôr o preço. Você que me prestigia, você não tá em qualquer live. Você tá na live da casa do videogame. 500 reais. O 18º comentário leva, chat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17. 19. Vem buscar que é seu, Felipe! Tá de brincadeira com meu coração. Esse aqui é aquele com 21 mil jogos lá. Eu nunca fui em live porque eu uso ele. Eu uso ele pra mim ter no balcão, tá? Então, assim, o preço dele é R$450, tá bom?
que é aquele assim, ó, que vem um Super Nintendinho aqui, controlinho e manual, beleza? Tem dois controles e um manualzinho. O que que acontece? Vou pôr dois na promoção, tá bom? 350 cada, só vou pôr dois na promoção. 350 cada. Nossa! Beleza? Só dois, não dá pra pôr todos, mano. Se eu pôr todos, eu fico sem material, tá bom? Se o cara me melhorar o preço semana que vem, eu falo, mano, me ajuda aí, semana que vem eu tenho que colocar mais alguns, tá bom? Nessa aqui, só consigo dois. Beleza? Tá.